ओम शांति। सो वेलकम ऑल ऑफ यू द वैल्यूज फॉर लाइफ सीरीज स्पेशल। Bem-vindos a esses eventos dos valores para a vida. Como sempre, antes do programa começar, a gente permanece por alguns minutos em silêncio. So welcome all of you to the Values for Life series special events, and this time today it is eventos da série Qualidade Valores para a Vida. E hoje nós vamos falar sobre o domingo de Páscoa, terça-feira santa, e hoje temos Sister Luciana diretamente do Brasil. Continue compartilhar. Nós já vimos aqui vários eventos indianos, mas não temos descoberto esse significado de algumas outras tradições. Agora está melhor, porque estava com uma certa interferência do inglês. Obrigada pela... Então, nós estamos fazendo esse evento um domingo de antecedência. Sister Luciana já esteve conosco nessa série, mas deixe-me falar um pouquinho dela. Ela tem sido a coordenadora do Brasil desde 1979, mais de 40 anos. Como profissão, ela é uma socióloga. E ela tem participado de vários projetos internacionais em conexão com a ONU, Milhão de Minutos para a Paz, Cooperação Global para um Mundo Melhor, compartilhando os nossos valores para um mundo melhor. Ela tem feito um trabalho tão maravilhoso por estar na Brahma Kumaris há tanto tempo. Então, hoje nós vamos falar dessas duas datas da Páscoa, e é uma fortuna ter Luciana conosco, compartilhando o significado profundo de celebrar esse festival. Então, Jesus Cristo foi o sacrifício de Jesus Cristo, e a humanidade ainda hoje tem apreciação por isso. A ressurreição dele está sendo celebrada com alegria nesse domingo de Páscoa. E isso nos dá uma mensagem muito forte, e a gente não... de que não é mais hora de se desviar. E nós agora temos a consciência de que somos seres eternos de luz e ninguém pode machucar esse ser. Então, por anos, nós sabemos que nós temos um papel eterno a desempenhar essa festa devido à idade de ouro estar limpo. Então, eu devo continuar nesse caminho onde há apenas a alegria natural, felicidade natural, nada para ficar desanimado. É a minha conexão com o Supremo na meditação, e então isso me mantém longe de Maya, e eu não serei uma presa de Maya. É o tal alívio saber que Deus é a minha companhia e de que Ele está próximo. Então, agora eu quero
convidar a Sister Cláudia para dar as boas-vindas. Sister Cláudia, pode falar em português. Né? Bom, de Vancouver. Então, é um prazer e uma honra tê-la para falar conosco sobre esse assunto tão importante da Páscoa, que muitas pessoas não sabem. Você vai esclarecer, especialmente para aqueles que não são de um background cristão. Eles não sabem muito, então eles celebram. E eu trouxe esses coelhinhos para você, para representar. Ah, tem chocolates ao redor dos coelhinhos. Agora a gente tem essas lindas flores disponíveis. Então, é muito bom tê-la conosco. É uma alegria. Feliz Páscoa. E ainda ela falou nas duas línguas. Obrigada. Obrigada, Sister Cláudia, pelas flores são belas, pelos pelinhos. Foi adorável recebê-los. Obrigado, Manoj, por me convidar, por me dar essa oportunidade de compartilhar sobre esses aspectos. Devo começar dizendo eu nasci e cresci numa família de tradição cristã católica bem forte. Eu estudei numa escola de freira até a idade de 18 anos. Aí eu fui para a universidade e aí eu comecei a praticar Hatha Yoga na universidade. E foi do Hatha Yoga que eu conheci, então, o Raja Yoga. Então, na minha vida, tem como que essa divisão de ter mudado filosofia de religião, mas os primeiros 18 anos da minha vida, eu era regular nesse sistema de crenças da religião. You mentioned essa questão da questão, mas é claro que nós ainda vamos celebrar ainda a Sexta Santa e domingo, mas esse domingo é muito importante, que é o Domingo de Cinzas. Introduz a semana inteira que nós vamos celebrar na domingo de... Esse domingo, ele representa quando os discípulos, eles entraram na cidade de Jerusalém, o domingo de Ramos, né? E para algumas outras religiões, não apenas para os católicos, é bastante importante. Por que é chamado domingo de Ramos? Porque quando Cristo e todos os discípulos adentraram a cidade de Jerusalém, eles espalharam essas flores, esses ramos, de modo que Jesus e os seus seguidores pudessem andar sobre elas. E eu sinto que é bastante importante para nós relembrarmos alguns aspectos conectados a Cristo, porque nos dá um significado apropriado para entender sobre tanto Sexta Santa quanto Domingo de Páscoa. A alma de Jesus veio de um background judeu. Na idade de 30 anos, ele teve a cerimônia do batismo dele.
o batismo é bastante importante na religião cristã. E naquela situação específica de Jesus, quando ele foi batizado, um fenômeno bastante importante aconteceu. Foi o momento onde a alma pura de Cristo entrou no corpo de Jesus. Daquele momento em diante, a alma de Cristo, ela passou a utilizar o corpo de Cristo. A gente sabe muito pouco da vida de Jesus nos primeiros 30 anos. Muitos falam que ele, inclusive, fez uma peregrinação na Índia e em outras partes do mundo, mas a gente não sabe o que aconteceu com Jesus entre o momento do nascimento até a idade de 30 anos. Depois desse fenômeno do batismo, e a entrada da alma de Cristo, em 3 anos, da idade de 30 até a idade de 33 anos, ele criou a maior religião na Terra. Mais de 31% do mundo todo, da população do mundo todo é cristã. A próxima religião, a religião maior, seria o islamismo com 24%. Em 3 anos, ele fez todo esse trabalho, ele fez todo esse ensinamento e ele estabeleceu a religião mais poderosa na Terra. Uma coisa que é bastante importante para nós entendermos é que os valores básicos da religião cristã têm bastante atração para as pessoas, porque a palavra mais importante é o amor. E eu sinto que isso traz toda essa atração pelo cristianismo. Duas formas ele posicionou esse amor que ele gostaria que os seguidores dele experimentassem. Primeiro, o significado de fraternidade, de irmandade. Disse que nós temos de amar uns aos outros. E amar o próximo como nós amamos a nós mesmos e como Deus amaria. Ele deu muita ênfase de que o amor dele seria igual, nos tornaria similares uns aos outros. Então, a mensagem dele de uma religião, família, uma fé, no sentido de não haver preconceito em relação à religião, fé, crenças. Ele era muito aberto a todas as outras religiões. E o segundo significado do amor dele foi que nós tínhamos de experimentar o amor de Deus. Tratar os outros da mesma forma que Deus nos trata. Isso implica em muita compaixão. A compaixão de não julgar os outros. Uma coisa que nós precisamos entender, especialmente nesse momento, quando Cristo estava fazendo o seu trabalho, a região que agora é a Palestina, mas antes era apenas a Judeia. Naquela região era onde os romanos da Roma tinham uma colônia. Os judeus foram colonizados pelos romanos. E era um momento onde os romanos, eles
tinham taxas muito altas. Eles cobravam taxas super altas para pessoas muito pobres, muito simples. Havia muita corrupção, muita propina. Os romanos são conhecidos como sendo colonizadores que não tiveram muita compaixão e empatia pelas pessoas que eles colonizaram. Então, quando Cristo começou com a sua mensagem de amor, de respeito, de conectar-se a um Deus, porque o cristianismo é uma religião monoteísta, então não é uma fé de onipresença, é uma fé em Deus, que é diferente da alma humana. Então, quando houve esse chamado que Cristo trouxe, as pessoas chegaram muito próximas, elas realmente se tornaram muito seguidores, porque ele era muito respeitoso, ele era muito carismático. Dois outros fatores. Um é que ele deixou claro que a religião dele era para aqueles que estavam em um estado de vulnerabilidade, para os pobres, para os simples, para as prostitutas. Ele abraçou toda essa população que não era levada em consideração, valorizada na sociedade daquela época. E havia outro aspecto que Jesus também é muito famoso, que ele produziu muitos houve muitos milagres. Apareceu comida do nada, fez de comida do nada. Ele ressuscitou pessoas que tinham morrido. E isso é muito famoso em toda a região, porque ele estava curando pessoas, dando comida, criando todos aqueles milagres. Deu a ele toda essa, o que o tornou tão atrativo, atraente, no sentido de as pessoas quererem estar com ele. Então, hoje é o Domingo de Ramos, de hoje até o próximo domingo, que é a Páscoa. Isso é parte de um período maior, que é o período da Quaresma. Quaresma, 40 dias desde o Carnaval até hoje, até o Domingo de Ramos. Nesses 40 dias, eles são marcados de acordo com o calendário, de acordo com a lua cheia. O domingo de Páscoa é sempre um domingo de lua cheia. É o primeiro domingo da lua cheia. Daquilo que no hemisfério norte é a primavera, e para nós aqui no hemisfério sul será a primeira lua cheia do outono. E para o hemisfério norte, de Claudio e muitos outros, é a lua cheia da primavera. Isso tem um grande significado, porque é o momento da colheita, de aparecerem os coelhos que estarão se reproduzindo, estarão correndo daqui para lá, os campos. Durante esses 40 dias da quaresma, a igreja cristã, desde o anjo 365 em diante, e a igreja começou esse período da quaresma. Isso veio 3 séculos depois do início da igreja. A igreja declara que cada cristão tem de praticar 3 coisas principais durante esses 40 dias da quaresma. O primeiro princípio é o
de introspecção, é um momento de estudo da Bíblia, é um momento de reflexão e um momento de silêncio. Eu não sei o quanto isso é seguido hoje em dia, mas eu posso dar o exemplo que hoje de manhã a minha irmã, ela enviou uma mensagem no grupo da família, que ela acordou às 4, né, para ouvir a missa do Papa na Roma, porque hoje é domingo de Ramos. Então, os católicos, eles ainda seguem esses princípios. O segundo princípio desse período da quaresma é que cada cristão tem de prestar atenção especialmente à caridade. Ajudar de maneira prática, com comida, com roupa, com dinheiro, de alguma forma, ajudar os pobres. Então, é um mês de caridade, um período de caridade para aqueles que necessitam. E o terceiro princípio é um momento de jejum. A maneira que os jejuns entendem, o jejum é bem diferente, por exemplo, do que outras religiões entendem. Jejum, para eles, é, primeiramente, não ter carne às sextas-feiras. Eles podem comer carne em outros dias da semana, mas não na sexta-feira. Na religião hindu, nós evitamos comer carne, porque nós entendemos que a vaca é um ser sagrado, que ela é um animal, tem sentimentos, tem consciência. Então, é uma atitude de não violência, de compaixão. Mas a abordagem cristã é bem diferente em relação ao jejum. Eles consideram que carne é o tipo de carne mais rico, mais elevado. Então, deixar de comer a melhor comida é um sinal de renúncia. É um sinal de sacrifício. Então, não é devido a não produzir violência, mas é mal a ter um tipo de sacrifício ou de não preencher os desejos dos órgãos dos sentidos. Então, é interessante porque eles incluem que a pessoa que quer fazer um esforço especial, eles podem fazer esse jejum, por exemplo, durante o período das 40 dias da quaresma, eles podem deixar de comer doce. E hoje eles incluíram um tipo de jejum muito interessante, que é o jejum da meditação. Alguns cristãos prometem que durante os 40 dias da quaresma, eles não vão para a rede social, alguma coisa que eles gostam, eles têm de fazer isso. Um sinal de simplicidade, porque nós sabemos que carne é muito caro, nesse tipo, aqui nessa região do mundo, a carne é usada pela maior parte das famílias. De acordo com esse período de 40 dias, quando eles têm de fazer todo esse esforço de penitência, então, desde hoje, domingo de Ramos, Cristo então entra na cidade de Jerusalém com os discípulos. É sabido que haviam dois discípulos principais. E dentre os discípulos havia aqueles que era o patrono da igreja
e outros também, como Paulo, que era a mão direita. Um dos apóstolos, dos discípulos, o nome dele era Judas. Durante os primeiros dias da semana, segunda, terça e quarta, ele estava fazendo a peregrinação dele, Cristo estava peregrinando, fazendo milagres, curando as pessoas. E na quinta, é bem conhecido que houve a última ceia. Tantas figuras importantes, quadros feitos por artistas ao redor do mundo, que então ilustram essa última ceia. A maior parte das famílias da religião cristã, eles têm esse quadro em casa, no, na sua sala de jantar. Essa última ceia foi quando Cristo iniciou o princípio da Eucaristia. Ele mostrou o pão e disse: o pão vai representar o meu corpo. E ele mostrou o vinho. E para aquelas pessoas era algo comum comer pão e vinho. O vinho vai representar o meu sangue. E mesmo ainda hoje, todas as cerimônias importantes na religião cristã têm essa celebração com pão e vinho durante a missa, que eles então costumam participar da missa toda semana. Então, nessa celebração da última ceia, Cristo demonstrou que ele tinha uma compreensão e ele disse: um de vocês vai me trair antes do fim da noite. E foi o que aconteceu. Foi aquele que foi e falou para os oficiais romanos onde Cristo estava. E os oficiais romanos, ele estava mudado, porque Cristo estava criando um movimento, um tumulto numa população pobre, simples. E não era conveniente para os romanos, porque eles queriam pagar, que as taxas fossem pagas, que a propina fossem pagas. Então, o governo daquela época e o nome do governo era como que um sinônimo quando trai algo mais, quando alguém é muito ruim com outra pessoa, quando alguém é muito agressivo, não é. Quando alguém não é gentil, a gente fala: você parece um Pôncio Pilates. Pôncio Pilates era o governo daquele lugar naquele momento. Cristo foi levado até aquele governo sem qualquer julgamento, sem qualquer oportunidade de se defender e sem qualquer possibilidade de explicar o que estava acontecendo. O governo declarou que Cristo ele seria morto. Agora a gente tem que entender duas coisas. A Páscoa cristã acontece exatamente no mesmo momento que acontece a Páscoa do dia, por motivos bem diferentes.
a Páscoa judia é celebrada. Porque os judeus puderam mudar do Egito quando onde eles eram tratados como escravos. Então, é bem diferente da Páscoa cristã. São duas celebrações bem diferentes. A celebração da Páscoa judia acontece aos sábados e da cristã no domingo. Para os judeus, o sábado é um dia sagrado. Eles, então, não trabalham, eles não comem durante o dia, eles não podem fazer nada. Então, o governo Pôncio Pilatos, ele tinha que terminar com Cristo antes do sábado, porque ia criar problemas. Tumulto, porque eles, os judeus, eles têm essa celebração do Pesach, né, aos sábados. Então, o governo achou um método muito comum, e o método foi enforcar numa cruz. Então, Jesus não foi o único a ser enforcado, era uma punição muito comum naquela época. Ainda que junto com Cristo houvesse dois ladrões. Cristo estava no meio e dois ladrões do lado dele. Numa ponte para serem enforcados na cruz. Não há muito claro, mas a punição dada para Cristo foi de andar 500 metros segurando uma cruz muito pesada de madeira e uma coroa de espinhos. E com essa coroa de espinhos e com essa cruz, ele então foi colocado nessa cruz, naquele momento. Há uma citação muito importante de Jesus. Ele disse, oh Deus, por que que você me abandonou? Há muitas interpretações para essa citação, que é bastante famosa. As interpretações, a interpretação que o padre deu, que o Papa deu hoje de manhã na missa, porque minha irmã compartilhou, é o dia para nós cuidarmos de todos que foram abandonados. Outra interpretação é, naquele momento, a alma de Cristo não estava mais presente junto com Jesus. A alma de Cristo já havia morrido. E a alma de Jesus estava aquela que estava sendo pendurada na cruz, porque Cristo não tinha nenhum pecado para ir para a cruz. A alma que tinha pecados de outros nascimentos era Jesus. Nós acreditamos que naquele momento da cruz era a alma de Jesus presente. Então, esse é a Sexta-feira Santa, que aconteceu depois da última ceia, na quinta, em menos de um dia, Cristo foi colocado na prisão, foi julgado e foi levado para a cruz. Mas há um significado também bem importante nisso, porque Maria, a mãe de Cristo, e outras mulheres, elas estavam presentes e elas eram muito atentas a tudo que estava acontecendo. Elas estavam rezando. Isso mostra a importância das mulheres no cristianismo. As mulheres são consideradas
as que elas são as verdadeiras seguidoras de Deus. Elas são consideradas como aquelas que importam. As mulheres no cristianismo, elas são veneradas, elas são representadas de muitas maneiras, devido a esse estado maternal, esse sentimento de serem maternais é muito importante na religião cristã. Depois que foi sacrificado, o corpo ficou lá e depois foi levado para um túmulo e foi queimado. Desculpe, foi enterrado. E houve soldados que ficaram lá para garantir que nenhum discípulo, nenhum seguidor não iriam até lá, iriam pegar o corpo. Durante todo o sábado, foi um sábado de luto, de silêncio, um sábado de introversão. E é bastante interessante porque sábado, depois da Sexta-feira Santa, então, no mundo latino, todos os países com a língua latina, não é chamado de Good Friday, mas é chamado a Sexta da Paixão de Cristo. O dia de sexta-feira tem esse nome. Então, sábado foi um dia de mais introspecção. No domingo, Madalena, que era uma grande amiga de Cristo, há muitas histórias com Maria Madalena. Alguns dizem que Cristo teve um relacionamento com ela, eu não sei de detalhes. Ela era uma prostituta e era extremamente devota aos ensinamentos de Cristo. Então, ela foi até o túmulo com outra senhora, com outra discípula, também chamada Maria, e ambas, quando eles entraram, elas ficaram chocadas, porque o túmulo, a grande pedra estava aberta. E essa pedra, e todos os soldados que estavam tomando cuidado, conta do túmulo, estavam petrificados com o que aconteceu. E eles estavam com medo do que tinha acontecido, porque no topo do túmulo eles encontraram um anjo lindo, branco, de luz. E esse anjo veio como ele simplesmente apareceu no túmulo. Então a polícia, os soldados ficaram bem amedrontados. As duas Marias, Maria e a outra Maria, Maria Madalena, ficaram tão surpresas. E o anjo disse para ela: agora você vai e diga que eu não estou morto, que eu ressuscitei, e devido ao meu crucificação, todos os pecados da humanidade foram perdoados. E agora você tem de ir e unir-se aos discípulos e tem de dizer a eles que ele tem de ir ao redor do mundo todo e tem de espalhar essas notícias, essa mensagem ao redor do mundo todo. Então, as duas Marias foram bem rápido para os discípulos. Eles se reuniram numa colina, naquela região,
fizeram todos os preparativos de como que eles espalhariam as palavras de Cristo ao redor do mundo. Como vocês podem ver, eles foram bem-sucedidos. Em 3 anos de ensinamentos, Cristo criou a maior religião na Terra. Essa é a primeira parte sobre a Sexta-feira Santa e Domingo da Ressurreição. Agora a pergunta, por que que tem coelhos, os ovos? Essa é uma história diferente que eu vou conectar com a primeira. Naquele momento do início da primavera, no hemisfério norte da Europa, havia adoração de uma deusa muito popular, a deusa da colheita, a deusa dos pagãos, aqueles que moravam nos campos, que plantavam o alimento, os legumes. Essa deusa, alguns a chamavam de Istri e os outros de Ostara. 2 nomes para a mesma deusa. O que acontecia é que era uma deusa das famílias simples. Um dia, essa deusa Ostara, ela pegou um pássaro e transformou o pássaro num coelho. E o pássaro ficou muito chateado e falou, e pediu para ela, você poderia me transformar de volta num pássaro? E a deusa preencheu o desejo. Em retorno a isso, o pássaro deu a ela muitos ovos coloridos para todos os filhos. Esse tipo de ovos coloridos, eles dão como presentes para as pessoas. De maneira que todas as crianças receberam ovos coloridos. Esses ovos coloridos, usados na norte da Europa, principalmente pelas pessoas da Eslávia, da Alemanha, mesmo os chineses tinham, os persas também, e outras culturas. Então, daquela época, então, o que aconteceu? Como havia essa conexão? A igreja cristã, ela apropriou-se dessa tradição pagã para tornar essa época mais popular. Então, o domingo de Páscoa pudesse ser celebração. O domingo de Páscoa, dia mais importante do calendário cristão. É até mais importante do que o Natal. Então, para dar esse tom de festividade, a igreja cristã, desse sistema que existia, parte do mundo, desses ovos coloridos. Mas é interessante dizer que, em algumas partes do mundo, o coelho é considerado sagrado, porque é o sinal de fertilidade. Vocês devem saber um pouquinho sobre a história de que quando a religião cristã começou, uma das missões era criar quantos cristãos quanto possível. Então, eles costumavam incentivar as famílias a terem muitos filhos. Eu posso dizer a vocês que o meu avô, que não está mais conosco, ele já deixou o corpo,
Ele teve 18 filhos. A minha avó, também não está mais aqui, ela teve 12. A minha mãe ainda vive. Ela tem agora 90 anos. Ela vem de uma família de 8 irmãos. Então, a fertilidade era muito dita. E o coelho é símbolo da fertilidade. E também é o novo mundo, com toda a renovação que há na nossa transformação. O coelho é símbolo disso. Mas há um fato bem interessante que na arena mitológica eles dizem que a reprodução do coelho não acontece de maneira através sexual. Eles dizem que o coelho se reproduz através de uma forma pura. Eu sei que isso não é um fato, mas eles acreditam nisso. Então, no cristianismo, os coelhos são um símbolo de pureza. E é por isso que, especialmente na Idade Média, há muitas figuras. A figura de Maria, a mãe de Jesus, com um coelho branco. O coelho branco, ele é geralmente junto, está junto de Madonna, né? Da mãe de Cristo. Eles pegaram essa ideia da cultura pagã, trouxeram para o centro do cristianismo. Mas isso não aconteceu assim, de imediato. Isso aconteceu por volta do século XVII, século XVIII. Não foi desde o início. Então, essa ideia dos ovos, dos coelhos é bastante nova. E a ideia do chocolate é ainda mais nova. Isso veio apenas no século XIX. Que eles, então, associaram os ovos, os coelhos com os ovos. Isso se espalhou para o mundo todo. Por quê? Porque Estados Unidos, ele comprou a ideia. E os americanos foram responsáveis por espalhar essa ideia do chocolate estar associado com a Páscoa. Então, é uma mistura de fatos e situações. Isso, então, nos leva a entender. Então, eu quero mencionar alguns dos principais valores que a gente vê no exemplo da vida de Cristo, que é algo bastante importante. Um valor eu já mencionei, que é o amor. O segundo é que no cristianismo, ele tem muita importância para a humildade. Porque Cristo teve uma atitude de humildade, de tolerância, de todas as coisas que ele teve de enfrentar, quando ele foi traído, então crucificado. Um cristão real, ele cultiva esses valores. O amor, da tolerância e da humildade na sua vida. Um aspecto que é bastante importante e é o primeiro na religião cristã que você vai amar Deus acima de todas as coisas. Então, nós aprendemos a amar Deus
Então, somos inspirados a amar Deus assim, qualquer ser humano, de qualquer facilidade, qualquer coisa. Eu não sei o quanto os cristãos praticam isso hoje em dia, mas esse é o primeiro mandamento do cristianismo. Aí eu sinto que eu mencionei tudo que eu havia preparado para mostrar para vocês. Não sei se há alguma pergunta ou se alguém quer dar um esclarecimento, eu possa ser capaz de compartilhar. Não sou uma experta no cristianismo, mas eu cresci nessa atmosfera cristã. Eu sempre recebi os ovos de chocolate a cada Páscoa. Então, é um costume muito querido para todos nós. E o coelho. E o hábito é que os nossos pais vão esconder os ovos em algum lugar da casa, no jardim da casa. Desde manhã, a gente acorda cedo e animado para encontrar os ovos. A gente faz, então, a busca dos ovos ao redor da casa para check-in. Esse é o sistema que a gente tem aqui no Brasil e em outros lugares do mundo também. Muito obrigada, Luciana. Você tocou bastante nesse significado espiritual de como Jesus foi uma personificação desses valores. Eu tenho duas perguntas. Muitas pessoas mencionam sobre Maria, você também. E depois, e o pai dele, José? Ele nem sequer está na foto. A Maria é mais importante na religião cristã. Mas o pai também é um santo. Ele é um santo na religião cristã. E há muitos devotos do São José. Especialmente de José, o nome dele, Joseph, ele era um carpinteiro. Uma profissão muito simples. Ele ainda é muito amado por muitos. Especialmente aqueles que têm profissões simples, aqueles que trabalham manualmente. Eles mantêm José como esse símbolo deles. E há muitos seguidores, há muitos devotos dele. Mas Maria, ela se tornou tão importante porque ela simboliza o papel da mulher no cristianismo. E os cristãos acreditam que ela foi... Eles acreditam que Jesus foi concebido pelo poder, uma criação entre Maria e o Espírito Santo, que não era o filho de José. E dessa maneira, ela é tratada na forma de muitas Marias. Há muitas santas Marias, a Maria da Conceição, a Maria das Dores, a Maria da Graça. Do mesmo modo que na Índia, as deusas têm uma figura que representa em diferentes formas de Shaktis, Maria também é representada como diferentes santas. Ela tem milhares de seguidores. Em Brasil, por exemplo, a minha família é devota de uma forma específica de Maria. A Maria, que a minha irmã, que a minha família segue, que é devota, é Maria, cuja estátua foi encontrada num rio no Brasil. Estátua dessa santa, de cor preta, e toda uma história por detrás, não é o caso de contar, mas ela é adorada como a representação da Maria num corpo preto.
E o meu pai era um devoto. Quando eu tinha 17 anos, a minha mãe também. Eu fiquei bastante doente aos 17 anos. E havia até uma chance de eu ficar enganada, de não voltar, continuar. E minha mãe rezou com tal determinação. Eu fiquei inconsciente por 30 dias e a minha mãe acredita que eu fui salva por causa dela. Ela me fez ter essa santa como minha patrona. Então, essas são as muitas formas da deusa Maria. E ninguém ainda sabia que você seria uma Brahma Kumari, deusa em ação. E por último, você disse que a Páscoa é mais significativa, mais importante que o Natal. As pessoas comem ovo normal ou é só ovo que faz a pergunta dele? Os cristãos, eles têm uma dieta de comer ovo. Eles não... A dieta deles é incomum para eles. O que que a Páscoa é mais importante que o Natal? Não é devido ao chocolate de Páscoa, os ovos de chocolate. A Páscoa é mais importante devido à ressurreição de Cristo. Porque foi a ressurreição de Cristo que é o ponto central da fé cristã. Alguém que não acredita na ressurreição de Cristo não pode ser chamado de um cristão. É o fato mais importante, porque foi a ressurreição de Cristo que mostra que ele foi o único Filho de Deus que ele ressuscitou para salvar a humanidade dos seus pecados. Veja, não estou dizendo que eu acredito ou não. Eu não estou questionando a verdade disso. Eu estou simplesmente relatando o que os cristãos acreditam. Essa ressurreição de Cristo é o ponto central na religião cristã. Muito obrigado. Agora eu vou pedir para que se inscreva. Anu. Thank you, Brother Manoj. Thank you, Sister Luciana. Maybe Sister Claudia. Obrigada. To give the word of Manoj. But of course, então, on behalf of everyone, I really. Talvez fosse melhor que Sister Claudia agradecesse, mas em nome de todos eu gostaria de entender. A gente gosta tanto dos ovos de chocolate e agora é tão bom. É muito bom a gente entender mais sobre esse festival. Para nós é um festival divertido, mas por ter entendido tudo foi muito bom. Então, penso que se ter Cláudia adicione. It was so nice to hear you speaking. Foi tão bom ouvir você falar. Muitos pontos eu não sabia, aprendi hoje mesmo sendo nascida numa família cristã. Foi muito esclarecedor, você mostrou todos os detalhes e compartilhou tantas coisas hoje. Todos então podem usufruir dessa palestra, independente da religião de cada um, todos podem tomar benefício. Muito obrigada. Muito obrigada e feliz Páscoa. Antes da meditação final, eu vou compartilhar sobre o nosso programa próximo. So we are following this. Então, nós tivemos um diálogo com Gayatri e o Brother Eric, e agora nós vamos ter um workshop sobre esse tema. Então, Sister Valeriano, uma irmã brasileira, vai compartilhar. So for this month and the last month as well. So the next week,
weekend is on abundance because that was the value for the last month. And after this, we have punctuality. So usually an open-minded sobre abundância e depois pontualidade. Sergiana estará conosco. And I wanted to just give a glance of this elegant calendar which we have. Veja esse calendário elegante. So I wanted to show that we are having two silence, as you can see in this. One on nine. Então a gente tem dois retiros de silêncio. 23rd is the silence retreat on being ready. Because it's o retiro de silêncio para ser sempre pronto e tem a ver com pontualidade. And also be ever ready all the time. Be ready for everything, whatever is happening. So estar sempre pronto para o que quer que esteja acontecendo. Pontualidade seguida desse estar sempre pronto. E o último domingo de abril será sobre clareza. A Shadidi vai conversar com Charlie. And all of you yesterday also were asking, there were quite a few new souls. So please, if you want to be a part of the series and the workshops, vocês querem participar da série, do workshop, compartilhem o número do seu WhatsApp no chat, compartilhem o seu e-mail e a gente envia todo o material que a gente utiliza. Todos os episódios estão lá no canal do YouTube. Episodes playlist, that's the link which is mentioned, /playlist/English. That's before Om Shanti. Também está mencionando os sites que estão sendo compartilhados. We have this request to have a photograph, so Sister Anu, if you can quickly do that, and then we'll go to the fotografia do evento e depois nós vamos dar. Everyone loves to have the photograph and we don't want to miss it with Sister Luciana. So everyone, please switch on your video if you like to be in the video. So, thank you so much. So now we'll request Sister Luciana to take us in the closing meditation. Over to you. Luciana vai conduzir uma meditação final. Agora nós podemos experimentar alguns dos valores bonitos que essa época do ano inspira. Preste atenção na respiração, isso traz mais concentração, atenção a nós mesmos. Movimento gentil de inspirar e expirar. Very comfortably seated and perceber o corpo, the magic of our soul. Permanecer pronto para experimentar a mágica do nosso alma dentro do corpo, essa energia sentada no centro da testa, entre as sobrancelhas, living energy. Ah, essa energia viva, energia que dá luz para todos os nossos órgãos, para cada célula do corpo. We focus our attention. A gente foca a nossa atenção. Who am I? Nessa experiência. Who am I? Quem eu sou? I am. Quem eu sou? I am the living being. Eu sou a alma. Eu sou o ser vivo. The energy that thinks, that eu sou a energia que pensa, all the movement in my life. Que cria todos os movimentos na minha vida. Eu sou esse ser sutil. I start to feel a lot of peace. Então, as soon as I começo a experimentar bastante paz.
à medida que eu sou consciente do meu, da minha alma, because peace is my original. Eu experimento paz. My original quality. E a minha qualidade original. So I am peace. And I not just experience peace. Eu sou paz e não apenas experimento paz. Eu compartilho essa paz com o mundo. E à medida que eu experimento paz, the soul, like love, todas as outras qualidades da alma, como alegria, com força. Because são experimentadas. Who am I? Porque nessa consciência de quem eu sou, emerged. Todas as qualidades se tornam diversas. Quando conforme eu permaneço nesse estado mental puro, fica tão fácil e com a energia suprema, a luz suprema, com aquele que irradia a benevolência, rays of tolerance, raios de tolerância, de humildade, de amor, de paciência, raios de todas as qualidades que eu preciso para desempenhar todas as minhas atividades. Eu estou na companhia dessa luz suprema. I am experiencing. Eu experimento. Completely fulfilled. Que eu estou completamente preenchida, recarregada com a companhia da luz suprema. É like a living lighthouse, como um farol vivo, eu espalho essa luz ao redor e eu crio tal atmosfera poderosa ao meu redor, my whole family, my whole house, e espalha para toda a família, para todo o meu lar. Torna preenchido de luz e poder. E a minha meta também é de beneficiar o mundo todo. Então eu irradio essa luz para todo mundo. Eu envolvo todo o planeta com esta luz. Nós podemos experimentar silêncio por alguns momentos, experimentando os principais valores da palestra de hoje, que são luz, humildade, tolerância, amor, compaixão. And we start to come back from this short meditation again. Voltamos dessa meditação curta. Prestamos atenção à nossa respiração, às mãos, aos pés. And from our core, we just experience this beautiful mantra. Om Shanti. Experimenta esse mantra de Om Shanti. Nós somos seres puros e pacíficos. Om Shanti a todos vocês. Om Shanti, muito obrigada. Thank you, obrigada. Luciana, thank you, everyone.